aí, galera. E nesse vídeo, galera, vai ser um daily vlog, né? Nunca, acho que eu já fiz alguns daily vlog aí. Mas vai ser voltando da casa da praia. Ó, minha capinha nova, capinha amarelinha. Ó, que bonitinho, que bacana. Eu tenho um probleminha. É, caiu mais uns bagulho lá de terra, teve uns deslizamentos. Vai ter que passar pelo ferry boat. Depois a gente vai lá pela, a gente vai pela BR-277 pra chegar em São José dos Pinhais. É, não sei quanto tempo vai demorar aí, mas vou mostrar tudo pra vocês aí. Tem que atravessar de ferry boat aí. Tomara que seja de dois andares, que eu gravei um vídeo esses dias e foi de um andar só, mas... Então vai deixando o like aí, se inscrevendo no canal e ativando o sininho, né, pra receber todos os vídeos novos aí. Eu queria ter gravado mais vídeo aí da praia aí, mas não deu. Então é isso então, simbora que o vídeo tá muito top. Sendo que eu nem comecei a gravar ainda, mas já tá top. Então, galera, agora a gente tá indo almoçar lá. Agora já são 3 horas da tarde, nem almoçamos ainda. Vamos lá comer um pastel, comer um bagulho. Vamos lá, vamos lá. Estamos indo lá já, pegamos todas as coisas. Vamos abrir agora o portão aqui. Ó. Aqui, galera, olha lá, ó. Já era samba. Ali que o bagulho... Tão ligado. Vou fechar aqui o portão, o bagulho. Aqui. Tchau! Bora então. Galera, já comemos aqui, ó, enchemos a pança. Agora comer um picolézinho, só um baguizinho ali e tamo indo embora, pegar a estrada. Ai, ai, ó, que sorte, galera. Pegamos de dois andar. Olha que vista. Meu Jesus amado. Ó o caminhãozão ali. Ó, tem outro indo pra lá, hein? Olha isso. Meu Jesus. Ó, nem encostar na rampa. Ui, que medo. Deixa eu ver pra cá, ó. Aqui, galera, então já fechou aqui, ó. Vamos subir lá pra ver. Os clientes devem procurar permanecer nos salões e passageiros para sua acomodação durante a travessia. Não é permitido se apoiar ou pensar no guarda-corpo das embarcações de água. Sigam as instruções da tripulação. Ela é diretamente. Vários da travessia Guaratuba. E o nosso objetivo é atingir a excelência. Olha isso. Nossa senhora. Uma boa viagem. Que é isso? Ó, o cara lá pilotando lá dentro, galera. Olha. Olha o tanto de botão. Meu Jesus. Olha só. Ó. Ó as lanchas lá. Deixa eu dar um zoom na lancha lá pra ver.
outro lá, o outro levando lá. Deixa eu ver pra cá, ó. Botando em coisa ali, o tiozinho dirigindo ali. Pilotando, não sei como é que fala. Agora é pra descer já, né, ó, porque tá, em... tá explorando lá já, ó. Explorando. Ali, ó, dá uns coletes salva-vida ali, ó. Agora acho que desce. É pra cá, eu tô indo pra lá. Isso aqui, ó. Aí. Como a frente do Corsa é mais baixa que os outros carros, o tiozinho ali, o que tava cuidando ali para descer os veículos, né, pediu para o caminhão parar em cima da rampa para ficar mais baixo pra gente passar e não arrancar o para-choque, né. Então valeu, tio! E toda essa fila aí era para quem tava querendo ir pra Guaratuba de ferry boat, o sentido contrário que a gente foi. E se encontrar vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entardecer. Minha vida se fez mais bonita quando você chegou.
Lá onde as estrelas dormem, a gente tem sorte de encontrar amor. Eu só vim pra dizer que a vida é boa com você, que a vida é boa com você, que a vida é boa com você, que a vida é boa. Então galera, esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Foi viagemzinha bem tranquilinha, foi até que rápido, achei. Então é isso então. Então, tchau, falou e fui. Que a vida é boa com você.